Suri Hikeyam Baramaya Sudeya Laya Clariandro. Yandro was Suri Keya Laya. Eu sou o Senhor vosso Deus. Que quero abrir os vossos olhos para que entendais que não estáis em outro lugar a não ser diante de mim. Eu sou o Senhor que habito nos céus do céu. Mas tenho os meus pés sobre a terra. De eternidade a eternidade sou Deus. Eu sou Deus tremendo, temível e santo, que habito no meio dos louvores do meu povo. Oh, amada igreja minha, foi por ti que o Cordeiro foi ferido, para que fosses igreja vitoriosa. Levanta-te, amada minha, resplandece, porque eu sou teu Deus, a esperança para ti, igreja, porque sou Deus compassivo, misericordioso e assaz benigno. Quero abrir vossos olhos nesta hora para verdes nos céus do Brasil não uma nuvem pequena do tamanho da mão de um homem, mas abra os vossos olhos, ó igreja, olhos proféticos, para verdes neste céu nuvens, muitas nuvens se formam nos céus do Brasil, aguaceiro para ser derramado, chuvas para regar esta terra seca, chuvas para curar esta nação. Vos digo, ó igreja minha, fostes comprada por alto preço. Vos digo, sois instrumento de cura. Esta nação será curada através de ti, igreja brasileira. Chorai, povo meu, arrependei-vos,
arrependei-vos. Eu sou o Senhor que os vejo e quero limpar vossas vidas. Lanço agora, se podes crer, filhos, sobre vós o manto de arrependimento. Curvai-vos diante de mim, dobrai a vossa cerviz e quebrantai o vosso coração, para que ouçais a minha voz dizendo: não podereis andar sem mim. Sede santos, sede santos, ó povo meu. Não vos conformais com este século, mas transformai-o. Transformai-o, transformai-o, sendo sal. A esperança para ti, igreja, foi por isto que o preço foi pago, e ninguém poderá os arrebatar das minhas mãos. Ó Brasil, fostes desprezado pelos povos, mas eu, Senhor, através da minha igreja, te levantarei, porque coloco na mão da minha igreja o meu estandarte para trazer cura ao Brasil e às nações.